Não é toda hora que surge a oportunidade de assistir um jogo assim. Em 90 minutos, estes caras vão poder decidir o futuro deles. É só ter a frieza e a garra para fazer o resultado aqui hoje. Depois é só correr para a galera. O técnico desafiou os jogadores a mostrar por que chegaram até aqui com esta chance nas mãos. Mas o adversário não vai facilitar. Vai ter jogo! Este estádio é o cenário perfeito para os jogadores desfilarem todo o seu futebol. Como vocês podem ver, já começamos por aqui. O Melbourne está precisando evitar a derrota hoje a qualquer custo. Para mim foi falta, o juiz também achou, está marcada. Opa, mal o jogo começou, ele já recebeu o cartão amarelo, hein? Que beleza! O cara já tinha levado uma dura, chamado para o cantão, não foi por falta de aviso. Amarelo merecido. O jogo está só começando, mas já fizeram uma falta muito perigosa. Dessa posição aí, ele já mandou direto pro gol. Fitz. Arriscou a batida! Pegou no susto! Ele tá com aquele jeitão, tá cheirando que ele vai pegar tudo! Lançamento para Wirtz. Ele chegou a ver a bola passando por toda a defesa. Conseguiu chegar, mas na hora da conclusão, meu Deus. Linda jogada. Mbappé cruza. E ele chega para cortar. A saída tem que ser rápida, né? Recebe Neymar. Início de jogo, vamos ver qual dos times vai conseguir abrir o placar. As duas equipes se respeitam até demais. Ninguém está querendo tomar a iniciativa. Tudo bem, é uma estratégia possível, plausível, mas também quem não ataca não faz gol. E não ganha. Dominou a bola, pode cruzar. Cortou com a pontinha da chuteira. Wirtz. Esticou a perna e levou a batida! Sim, foi uma boa entrada, foi na pressão. Boa chance de contragolpe. E Arenchuk, a metida de bola pela direita. Mbappé correu bem para receber. O Beckenbauer. O time ainda não conseguiu um chutinho a gol para chamar de seu. Lá vem ele pela direita. Boa movimentação. Apareceu bem na hora. O Szoboszlai. E então, Mauro, quem você destaca para o jogo de hoje? Difícil lembrar de muitos defensores que têm uma capacidade de armação tão boa quanto a do Koundé. Ele sempre mostrou muita qualidade no passe, inclusive lançando a bola para o ataque e invertendo o jogo. Mas também vale destacar como é bom carregando essa bola. Por isso ajuda tanto na armação quanto no contragolpe. Acho que eu vou concordar com você. Ele chegou cometendo a falta. O juiz levou só na conversa, não sai o cartão. Olha, ele teve mais sorte do que juízo. Eu já vi esse árbitro dar cartão por muito menos do que isso. É bom ele ficar esperto. Otávio. Neymar. Wirtz. A marcação chegou implacável nessa. Não deu chance. O Beckenbauer estava bem colocado, cortou a bola. Correu com a bola dominada. Abriu o jogo lá na direita. Yarenchuk achou o jogo ali, aperto na ponta. Chance para Mbappé. E ele chegou ali para tomar conta, hein? O goleiro tirou só com o olhar. Ele não pegou do jeito que queria na bola, por isso acabou não fazendo gol.
despachou lá para frente. E acabou indo para o vazio. Chance para Mbappé. Ele viu uma boa opção na frente. Cristiano Ronaldo. Otávio. Musiala. Musiala. Mandou uma bola enfiada. Esse tipo de corrida mata a defesa. Como diriam os franceses, quel bateau. Que beleza. McTominay abriu o jogo pela esquerda. Acabou não dando em nada. Chance para Szoboszlai. Ele não ia deixar essa bola passar de jeito nenhum. Meteu ali por entre os adversários. Bateu pro gol. Estão usando e abusando dos passes. Szoboszlai. Para sair no contragolpe, precisa ser um pouquinho mais rápido. E o juiz aponta o centro de campo, termina o primeiro tempo. A não ser em raras situações, empate sem gols nunca é um placar que vai agradar a torcida. A gente espera que o jogo melhore no segundo tempo. 0-0. Substitution in progress. Já rolou a bola para a segunda etapa. Olha, Milton, espero que na segunda etapa muita coisa mude e não só os lados em que as equipes atacam. A metida de bola. Se a bola tivesse passado, seria uma grande chance. O time foi muito previsível. Dá pra caprichar mais na criação, pensar um pouco antes de executar. Se ficar toda hora telegrafando a jogada, não vai sair. A batida pro gol! Gol! Que pintura! Um gol logo de cara e não podia ter sido melhor. Agora é outro jogo. Vamos ver se eles conseguem realmente tirar proveito disso. Erraram o passe no meio campo e abriram espaço para um contragolpe rápido, letal. Dessa vez o adversário fez tudo certo e marcou o seu gol. Então está aberto o placar. 1-0. Agora muda o jogo, muda de figura a coisa. O adversário vai ter que sair lá de trás. De Bruyne. O Wirtz. A zaga estava esperta no lance. Quando ele tentou fazer o giro, já tinha alguém em cima dele. Mbappé. Nelson Semedo. Eu não estou vendo aí muitos atacantes voltarem para marcar, hein? E precisa marcar. Pelo menos dá uma cercadinha, faz uma sombrinha para não estourar lá no meio campo. Defesa, ataque, gandula, mascote, torcedor símbolo, enfim. Precisa marcar um pouquinho. Não pode deixar a bucha sobrar lá para a turma de trás. Passou por trás, mandou a bomba. Chegou rapidinho no rebote. É gol! Gol! Vantagem de 2 gols. Foi importante aumentar. Ele aproveitou o azar do goleiro. Agradeceu. Uma chegada bem mais forte. Falta marcada. Cartão amarelo. As faltas estão ficando cada vez mais duras. Tem hora que eu não consigo entender o que se passa na cabeça de um jogador. De um comentarista também. Pra que essa falta? Caramba! Costa curta. Estamos aos 15 do segundo tempo. O adversário nem teve tempo de respirar e o time já ampliou para 2-0. Que bola!
meteu uma linda bola. O cara tem que ficar bravo ao perder uma chance como essa depois de uma bela bola enfiada. Substitution on the field. Number 9. Parece que vai acontecer a primeira mexida no time, hein? E com a bola parada, vai rolar uma substituição. Ele recebeu a instrução de se enfiar no setor ofensivo e tentar complicar a marcação do adversário. Ronaldo! Meteu ali pela direita. Na área. O Upamecano coloca ordem nas coisas. Mbappé. Boa bola! Recebe Deco! Passou por todo mundo, tá de frente pro gol. O Melbourne deve estar avaliando qual o melhor momento para a substituição. Tenta achar alguém desmarcado. Escapou da marcação. Lá vai ele, de cabeça! Subiu a bandeira, impedimento assinalado. O Koundé. O Wirtz. Boa bola, pode dar certo. Fabián Ruiz. Já balançou a rede hoje. A troca de passes é bem rápida. Lukaku, a batida. Defendeu. O homem é uma parede. Esse cara sabe ler a jogada. Número 7, Cristiano Ronaldo. Number 10, Mbappé. Coming on the field, number 21, number 11. É o primeiro escanteio da partida. A cabeçada! Gol! Uma sonora goleada aqui no estádio. É, meus amigos, isso é que é dominar o adversário. O jogo está resolvido. Acertou de cabeça, ele é muito bom no jogo aéreo. Olho aberto, técnica, força, um belo gol de cabeça. Não deu tempo nem do banco esfriar, ele já fez o gol. Entrou e marcou. Thank you.